Salve, salve galera, Rise Game trazendo mais um vídeo pra vocês. Conforme prometido aí, né, tá saindo o download aí da Scania LK, né, lá do canal Souls SG. Vamos mostrar aqui os opcionais do mod aqui pra vocês. Vamos aqui na nossa concessionária aqui de caminhões, dentro como ali na Scania, né. Vamos lá mostrar os opcionais dela aí pra vocês. Então beleza, tá aqui o mod. Configuração de personalização, vamos lá então. Cabine é uma só, chassi tem algumas opções aí, ó. Bem top. Né, ali no início do vídeo vocês viram, eu tô com ela no 4x2, vamos configurar ela aqui no 4x2. Motor estende de 283 a 400 cavalos, transmissões de 10 velocidades e 12, lembrando que tem a 10 velocidades super curta e a G860 também 10 velocidades super curta aqui, né, GR, e tem a super longa ali também, e já tem uma caixa de 12, que eu curto as caixas de 12, o Souza colocou aí, que bom. Interiores, vai ter esse interior e esse interior, tá bom? Tem uns looks diferentes aí de interior. Vamos mostrar aqui as pinturas daqui a pouco. Vamos aqui nos opcionais. A antena PX tem duas. Grade, você vai ter a opção de grade cinza, pintável e preta. Beleza? Aqui nós temos opcional ali do logo 141 e 140. Vamos deixar o 141. Aqui você tem opcional da grade de baixo ali, né? Você pode colocar da cor que você achar melhor. Não é não? Voltar aqui para mim no para-choque. Aí tem alguns opcionais de para-choque aqui também. Beleza? Aqui, ó, nesse do meio é a placa. Você pode colocar a placa no centro e a placa do lado ali. Lembrando que a placa do lado é caso você for usar a grade baixa do para-choque, que são as barras aqui, ó. Aí tem também a opção de milhas e as milhas com xenon. Aí, ó. Beleza? É opcional de vidro. Tem alguns aqui também. Aqui você tem o letreiro, aí você vai ter opção, você pode colocar o foguinho ou você pode estar pondo o letreiro, né, aquele letreiro que o Souza coloca nos mods agora, onde você põe ali o nome que você quiser, o seu nome e tal, aplica, vem aqui na parte de cima e coloca a moldura do letreiro e fica certinho, ok? Aqui são as buzinas, aí tem a opção de buzina cromada e preta. Aqui é o climatizador, printável e na cor ali, né, e preto. Aqui é a luz interna do caminhão. Aqui nós temos algumas opções de escapamento. Então tem esse escapamento do lado de cá. Aí já tem outro aqui, o normal, na ponteira normal. E tem outro aqui na frente aqui, ok? Vamos pôr esse aqui. Aqui, ó, a plotagem ali, né, da Scania aqui no ar ali, né, acho que no esqueço o nome dessa parada aqui. Deixa eu ver se pega dos dois lados, não é de um lado só. E tem aqui os opcionais de tanque. Tanque 1, tanque 2, 3, 4 e o tanque 5 ali na cor do chassi. Vamos deixar esse redondo. Aqui nós temos opcionais de lanterna. Bom. Lameiro. Temos algumas opcionais de lameira aí que você pode estar colocando no mod. Bem top. Interior. Vamos ao interior. Se você escolher esse interior aqui, galera, ele é mais simples, tá bom? Não tem tanto opcional não, vocês viram ali que a maioria dos opcionais são fixos. Então vamos mudar o interior aqui, vamos colocar o lock 1. Aí você vem fora do caminhão aqui, ó, e altera o retrovisor, o lock espelho 2. Aí sai o bug do retrovisor, o retrovisor vem aqui. Já nesse interior você tem opcional do título do Palmeiras, mano. Lá, o Palmeiras não tem mundial, né? Mas aqui nós damos o mundial do Palmeiras, tá ali.
Tem também o notebook aqui, tal. Aqui tem o opcional de adesivo, gratidão ali, né? Adesivo lá do Yuri Werneck, muito top. É, deixa eu ver se tem mais alguma coisa que o Souza seja de surpresas. Não. Aí você pode também alterar aqui, você pode colocar o Look 2. Aí vai pintar aqui o centro ali do painel, né? Dá uma mudança nas texturas. E o interior LK3 deixa tudo preto e tem as texturas ali. E aqui interior, é lógico, né, mano? A gente pode tirar aqui o notebook e colocar ali o Mundial do Palmeiras, né, cara? Os palmeirenses ficam felizes aí, vai ser top. É, aqui, né, nas pinturas, como eu tinha falado ali nas cores, ela tem aí a pintura laranja, né, que é o padrão, né? Cor personalizada, que você pode estar pondo qualquer uma aí. E tem a metalizada, né, que você também pode estar escolhendo aí a cor que você achar melhor. E é esse aí o mod, vamos configurar ela aqui no 6x2 para vocês verem. O 6x2 ela também já vai ter opção de paralama. Tá vendo lá? Aí vai ter o paralama preto, o paralama 2, que é o pintado, vai ficar na cor do caminhão, e o paralama 3, que é pro chassi cinza, tá bom? Aí você vai vir aqui atrás da mesma forma, vai colocar a sua lanterna, e ali você pode estar escolhendo os lameiros aí, de acordo com o seu gosto. Beleza, galera? Então tá aí, ó, Scania LK, mod top aí, funcionando perfeitamente, TS2 1.33, né? Nós fizemos live com ela aí, mostrando inclusive algumas coisas aí foram adicionadas no momento da live ali, que algumas pessoas deram sugestões. Então tá aí, cara, Scania LK, mod free, top pra caramba aí, liberado pra vocês, Edith lá do Souza. Os outros créditos vão estar na descrição do vídeo, porque tem mais gente envolvida no mod aí, e é nóis. Rise Gamer, valeu, espero que vocês tenham curtido o vídeo, é nóis, tamo junto, fui! We're coming back to you.